Bom, esse é um projeto, na verdade eu sou uma pesquisadora acadêmica na pesquisa do arquivo, né? Eu pesquiso o conceito de arquivo em arte e eu venho trabalhando isso e comecei a trazer isso para o processo de curadoria. Então, eu formo grupos de trabalho com artistas para que a gente se debruce junto em torno de um tema, de um arquivo. Então, eu comecei esse projeto em 2014, não esse, o meta-arquivo, mas essa relação entre arquivo e ficção, né? Essa pesquisa artística. A gente começou a trabalhar, no caso, na Bienal da Bahia, em 2014, no Arquivo Público do Estado, com um grupo de artistas, e a gente, nesse processo, trabalhou em torno do acervo do Museu Antropológico e Etnográfico Estácio de Lima, que era um museu da polícia, enfim. Ano passado, em 2018, 2018, procurei o Memorial da Resistência, porque eu tinha essa vontade de... Eu comecei a fazer uma pesquisa no arquivo do Estado de São Paulo, nos acervos do DOPS, que estavam disponibilizados online, enfim, nos relatórios da Comissão Nacional da Verdade. Comecei essa pesquisa autônoma e vi, fiquei impressionada com a quantidade de material pouco divulgado, né, pouco comentado, e resolvi procurar o Memorial da Resistência com essa proposta de reunir um grupo de artistas para a gente trabalhar coletivamente a partir do que comecei a chamar dos arquivos da ditadura. Na verdade, isso é uma imagem, né? Porque não existe assim condensado como um arquivo, mas são todas as histórias, tanto oficiais, que estão nos arquivos públicos, arquivos nacional, municipal, arquivo do Estado, e também os arquivos reunidos ou organizados pela sociedade civil, que são normalmente os arquivos vinculados à resistência. Assim, o que eu aprendi nesse processo é o quanto eu não sabia desse período, né? Então, o que que a gente fez? Assim, aqui tem um recorte, que é um recorte de tempo, que é de 1964 a 1985. É isso que a gente está olhando, esse período. Então, a documentação desse período. Ainda, por exemplo, que a Comissão Nacional da Verdade não tenha trabalhado com esse período, a gente resolveu escolher para poder ter uma margem de trabalho. Eu acho que o que a gente aprende olhando essa exposição é que existem muitas camadas para se falar da ditadura, que vão muito além de algum imaginário que a gente possa ter. Né? Então, seja uma resistência de esquerda, essa ideia de que se fala dos terrorismos ou mesmo da tortura, da violência de Estado, ela está em várias camadas. Então, você tem desde a história da relação da violência policial, da perseguição, por exemplo, aos movimentos negros, que é um assunto que a gente não vê, não tem no nosso imaginário, como uma ação de violência do Estado no período da ditadura. Vocês trazem a violência contra os indígenas também, né? Que é uma coisa marginalizada dentro do debate sobre a ditadura. Pois é, esse é um outro assunto importante. Quer dizer, apesar da Comissão Nacional da Verdade ter chegado a um número de 8 mil mortos, esse número não entra na contagem final dos mortos desaparecidos. Quer dizer, então, esse é um exemplo, por exemplo, de um trabalho, que é o caso do vídeo da Ana Vaz, que é essa artista que vai trabalhar em cima de um relatório da Comissão Nacional da Verdade, quer dizer, um relatório produzido pela Comissão Estadual do Maranhão, do Amazonas, que é um relatório sobre o primeiro relatório da Comissão Estadual do Amazonas sobre o genocídio Aymiri Atroari. Então, a Ana vai encontrar o Egídio Schuad, que é esse missionário que participa não só da Comissão Nacional da Verdade, mas que estava ativamente em 85, 86 com os Aymiri Atroari. Então ela vai atrás dessa história, desse período mesmo. Então,
a gente começa a recuperar aí, a partir do olhar do artista, que diferente do historiador, né, não tem essa relação, a relação com o documento é completamente diferente. Então, quando você olha no espaço da exposição, a gente não está exibindo documentos, mas a gente está exibindo as histórias que os artistas vão contando a partir dessas pesquisas, né? Então, acho que essa é uma diferença importante também. E, sobretudo, aqui você tem um cruzamento, né? Então, as histórias, elas estão todas ligadas. Então, se você tem o trabalho do Traplevi, por exemplo, com os organogramas das organizações de esquerda e o organograma da repressão, quando você olha esse material, você, ao mesmo tempo, está vendo o trabalho da Gisele sobre a vala de Perus, ou de um artista como Ícaro Lira, que vai trabalhar com o Grupo Crítica Radical, que é um grupo que vem do Ceará ligado, começa com uma relação do ativismo político, e hoje são ativistas, vamos dizer, ambientais, e estão num outro momento. Então, acho que essa é a grande contribuição dessa exposição, é um espaço realmente de escuta, para a gente tentar ampliar o nosso imaginário, ou mesmo construir um imaginário sobre a ditadura. O que eu aprendi nesse processo é o que eu um pouco já disse, assim, o quanto a gente desconhece mesmo. Então, de alguma forma, eu acho que sim, respondendo a você, eu acho que há muito interesse. Eu vejo assim, pela quantidade de escolas que estão vindo na exposição. Há muito interesse em a gente olhar, aprender com o nosso passado. Bom, a Gisele é uma artista que vem pesquisando uma política do esquecimento e essa relação, ela tem essa pergunta, por que cemitérios e arquivos são tão parecidos? Então, abre, tem essa abertura da Vala de Perus, ela vai acompanhar esse projeto e não existia a ideia da exposição ainda e ela faz essas fotos muito por conta dessa pesquisa que ela já vinha fazendo e quando a gente começa a trabalhar na exposição ela traz esse projeto porque tem um vínculo direto à questão da memória dos mortos desaparecidos. Mas mais do que isso, a história da vala e a história desses corpos, a trajetória que é o que ela conta nesse áudio, que ela faz para narrar essa história, fala muito da memória, nossa memória, da nossa relação com os arquivos, que é uma relação muito ligada ao abandono, né? Ao esquecimento, a um constante descaso, né? Então, se a gente pensar no Museu Nacional, se a gente pensar numa repetição aí do nosso apagamento, das nossas histórias do trauma, então acho que esse trabalho é muito emblemático nesse sentido. E também esse é o trabalho da Mabi Betônico, é uma artista que trabalha esse tema, ela trabalha muito com os arquivos, mas com a história do minério no Brasil. E ela, para a exposição, ela vai trabalhar a partir de uma tese de doutorado, uma pesquisadora que estava estudando a relação entre mineração e empresas. Então ela vai trabalhar com essa ideia de uma ditadura empresarial militar e como existia antes do golpe, ela vai pesquisar esse evento chamado Semana Popular em Defesa do Minério, que era um projeto de construir uma indústria nacional para a mineração que favorecesse o Brasil.
Então, um modelo de mineração que protegesse, enfim, o Estado brasileiro. Com o golpe militar em 64, esse projeto é colocado de lado e o controle da extração do minério é passado para multinacionais, enfim, para empresas estrangeiras. E aí a MAB vai olhar esse projeto e essa questão da elite mineral. Então, quem eram essas pessoas que articularam esse projeto no contexto da mineração. Né? Então, é o mesmo um processo de aprender, porque essa pesquisadora, essa doutoranda vai dar aulas para ela, e o trabalho dela são essas aulas, é o resultado do que ela aprendeu. Então, tem muito essa ideia, a exposição inteira, de criar um espaço de escola, a exposição como um... como é que a gente torna público uma história? Como é que a gente torna público um arquivo público? Né? Como é que a gente divulga, por exemplo, uma pesquisa científica que termina ficando restrita para uma área acadêmica, mas nesse diálogo com a arte ela se torna, ela se amplifica. Então, acho que essa é muito a ideia da exposição. Esse é o trabalho do Paulo Nazaré, então é um bom exemplo para a gente pensar um pouco como é que a arte termina trabalhando com o documento. O Paulo vai trazer para um processo de impressão, né, de lito, um documento que é encontrado num aparelho, um aparelho que foi invadido pela polícia, e esse documento foi apreendido com um militante da Vá Palmares, e era um documento sobre a tortura. Então, como você passava por uma tortura. É uma carta, um testemunho de um militante ensinando aos outros como se passar pela tortura. Então, um documento bastante forte e que o Paulo traz para essa ideia de imprimir em pedra esse documento, né, como uma memória da violência policial. O Paulo traz nessa instalação uma série de inquéritos policiais que estão nos arquivos do Estado de São Paulo. São inquéritos policiais de pessoas negras que foram presas durante esse período e não necessariamente com vínculo direto à questão da ditadura, mas que o Paulo faz uma leitura de o quanto será que a gente pode diferenciar a violência policial do período da ditadura contra as populações negras, de uma violência de Estado, de um governo ditatorial, né? Então, como é que a gente olha para isso como dado também, né? E ele está fazendo esse projeto, que é um projeto que ele continua aí, que é a inclusão de negros e negras na conta, que chama Autorretrato com os Mortos. Então, ele traz pessoas que morreram nesse período e que não estão na lista final da Comissão Nacional da Verdade. Então, ele vai justamente discutir, quer dizer, se uma pessoa que é presa numa greve e chega a morrer depois dessa prisão, será que ela também não é uma vítima do Estado ditatorial? Né? Por que ela não é? Então, Paulo vai discutir isso e esse trabalho que ele segue. Ele não para aqui, então ele continua com essa pesquisa. Aqui atrás, do outro lado, a gente tem um trabalho que ele vem fazendo, é uma Histórias do Camburão. Ele vem pesquisando e desenhando a memória desse carro, né? Um carro que lembra, que está aí sim no imaginário desse período. Aqui com uma outra, um outro olhar, um arquivo bastante diferente, é o trabalho do Rafael Pagatini,
que é um artista que vai olhar para as relações entre o setor cultural artístico com os governos no período da ditadura. Então ele vai trabalhar com o acervo do MASP, da Pinacoteca e do acervo do Sesc São Paulo, o Sesc Memórias, procurando esses entrelaçamentos entre as instituições culturais e enfim, os governos. Como é que você se relaciona com nesse período, né? Como é que a cultura se relacionava com o Estado, enfim, para se manter? E... Qual foi a sua ideia com essa entrada transparente assim, na exposição? Como é que você... Acho que são duas coisas importantes, se a gente pensar na relação de passagem do tempo. Então, tinha essa ideia das camadas, a gente entender a pessoa que entra aqui, ela está entendendo que ela está atravessando essas camadas, mas mais do que isso, de ser tudo muito, por isso o branco, a ideia do tecido leve, quer dizer, de a gente trazer luz, clareza, transparência para essas histórias, né? Elas não são histórias que devem ficar escondidas, mas são histórias que a gente tem que falar disso, a gente tem que trazer, não ter medo de falar das nossas histórias da ditadura, né? Eu acho que a gente não fez esse exercício e a gente precisa fazer agora, né? Bom, eu acho que a arte é fundamental, eu acho que não é à toa que se tornou um campo aí de batalha mesmo, né, nesse processo atual que a gente está vivendo, porque tem a exposição como esse espaço de multiplicação, né, de transmissão desse conhecimento. Se no processo da Comissão Nacional da Verdade houve muita crítica aos resultados, por exemplo, da comissão, de que não levou a um processo de julgamento, enfim, de condenação, hoje a gente tem que brigar mesmo para que essa memória não seja apagada, não seja abandonada. Então a gente está... a arte tem esse lugar e a exposição tem essa capacidade de amplificar, né? Então a gente tem, por exemplo, assim, um resultado aqui muito bonito no projeto educativo das pessoas que vêm aqui e querem testemunhar. Então elas vêm aqui e querem escrever e contar como foi a experiência delas com a ditadura. Então, o que eu vejo nesse lugar, né, nessa ideia de uma exposição como um espaço de aprender ou como uma escola, é que a gente consegue trazer um público variado. Então, a gente está aqui aberto e, sobretudo, um público, o público do Sesc, que é esse público incrível, que a gente tem que construir uma exposição aberta e que dialogue com todas as pessoas, né? Eu acho que essa é a importância de um projeto como esse aqui nesse espaço.